O ano era 1984. Naquele ano foi lançado o Dactar, um console que também fez a alegria de nós brasileiros. Usando aqui os mesmos chips que o modelo Polyvox 2600, que era o oficial da Atari, ele também fez a alegria da criançada. Queremos aqui agradecer a todos os nossos membros, muito obrigado por se tornar um membro e ajudar o canal, como também agradecer os nossos queridos inscritos. Aliás, meu querido amigo, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo, já vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e também aí configurando o sininho. O nosso contato para envio está aparecendo aí na tela. Também vamos deixar na descrição aqui deste vídeo. Este belo Dactar que vocês estão vendo é do amigo Sandro. Ele enviou para nós o equipamento e pediu para fazer uma revisão. A gente vai dar todo o carinho necessário. A gente vê aqui a serigrafia do equipamento. Ela é toda em português. A gente vê que o equipamento em si foi focado para o mercado brasileiro, né, mostrando uma certa diferença, mas porém ele tem uma semelhança muito grande com o 2600. Aliás, amigos, todos são clones, né? Olha só o logo aí colorido, era bem legal. E o que eu achei interessante neste equipamento, ele não veio aí com a carcaça quebrada. É muito comum esses cantinhos aí vir despedaçados, amigos. Aliás, se você for enviar um para nós, embale bem para não quebrar os cantinhos. A gente vê aqui que o cabo RF foi substituído. Esse cabo fininho faz ter muito chuvisco, não dá para ser um cabo assim. Mas a gente vai fazer aí tudo o que é necessário, deixando o equipamento aí perfeito. Comentem aí, amigos, compartilhem, não esqueçam de deixar aquele joinha e vamos ver aqui como foi essa restauração. Bora pro vídeo. Observando aqui o equipamento, amigos, a gente vê que o slot de cartucho aqui está quebrado, os postes. Felizmente eu tenho aqui um outro modelinho para poder pôr no local, né? De um outro Dactar mesmo, uma carcaça que estava quebrada, a placa, a carcaça, então a gente acaba retirando. Aqui a gente vê que o equipamento já foi feito alguns reparos, foi trocado só esse capacitor, por incrível que pareça. Os outros capacitores estão ainda originais, antigos, né? Causando ruídos aí no circuito. Plaquinha de Powell, né? Esse modelo ele tinha uma plaquinha parecida com a da Polyvox. Aqui também a plaquinha de RF. Essa placa aqui ela é muito parecida com a da Polyvox, né? Ela não é integrada ali. A gente vê aqui as chaves de difficulty, era comum eles entortarem os pedacinhos ali das abas para poder encaixar. Na parte de baixo a gente não vê reparos. Eu notei aqui que tem alguns mau contatos, né? Mas já era assim mesmo de fábrica. O que eu achei interessante é que o slot de cartucho, eles entortam os terminais, olha só, para poder pôr na posição. O cabinho foi soldado na posição do cabo original, né? Esse cabinho mais fino, mas não dá para ficar. A gente vai fazer a VMOD e deixar perfeitinho como tem que ser, amigos. Eu notei também aqui que os postes de fixação estão quebrados, né? Então a gente vai mostrar mais uma vez a técnica de passar uma linha, né, dessas de costura e colar, né, para ficar como se fosse uma resina em volta dele aí. Olha só, é muito comum ocorrer isso, põe um parafuso maior ele arrebenta. Retirei a placa aqui para poder ver mais de perto, a gente vê que os três chips, tá? O processador, o chip TIA e o chip de memória veio soquetados. Então a gente vai trocar esses soquetes, é muito comum eles estarem oxidados e é bem comum a gente ver esse chip do meio, que é a memória, tá com os terminais oxidados e também, né, o soquete deles. Eu retirei os três chips, não tem necessidade de aquecê-los no local. A gente vê aqui o soquete do chip TIA, até que ainda tem alguns terminais aí brilhosos, né? Mas o do meio aqui, onde é o Ryote, olha só, todo oxidado. É o chip também que trabalha bastante, né? Aqui é o processador, tem alguns terminais também aí oxidados. E esse carinha ele é responsável não só pela memória, pelo time, mas também pelo I/O, né? Os movimentos dos controles, as chaves. Então a gente vai retirar aqui também o slot de cartucho. Eu já soltei os parafusinhos, ele é parafusado. Tem duas versões aí de placa, né? E depois também retirei aqui todos os outros componentes. A placa tá bem suja, amigos. Vou mostrar isso para vocês. Tem bastante poeira também no slot ali de cartucho, olha só. Ele não tem aquela tampinha, né, que protege de entrar essa poeira. Olha a condição da placa. Muitos anos, né, é bem comum ocorrer isso daí. Essa poeira que fica entre os terminais aí, se ela pegar umidade, ela conduz, amigos, né? Então é sempre bom estar fazendo aí uma preventiva, limpando com cuidado. Então a gente passa aí um álcool isopropílico em tudo, né, ou você pode estar usando acetona. Depois de limpo, a placa aparece outra. Notem aí que não tem sinais de manchas, né, ou de ferrugem, né, era poeira mesmo, a sujeira entre os componentes, os resistores que ficaram. Um carinho aí, né, com um pouquinho de álcool isopropílico ou uma acetona, você tem esse resultado, amigos, olha só. Plaquinha limpa, como tem que ser, né? E aí eu olhei aqui para o slotzinho de cartucho, vamos desmontar, ver se não tem nenhum terminal quebrado ou algo nesse sentido.
Geralmente é só sujeira, olha só, a poeira que tem na parte de cima e tanto na parte de baixo, né? Ela passou, acabou passando entre os furos dos terminais. Aí a gente faz aquela limpeza, que vocês já conhecem, olha só. Ficou perfeito. Esse é o slot antigo, né? A proteção antiga, não dá para usar. Felizmente eu tinha uma aqui, também de um outro Dactar, né? Como eu disse para vocês aí. Esse modelo aí, ele era preso não por parafusos, por essas travinhas aí. Só que ele não tem os furinhos de pôr o parafuso. Então a gente vai ter que fazer esses furinhos aí para posicionar melhor de novo esse acabamento, né? Sem esses postezinhos, né? Aqueles cartuchos selados, a gente não consegue encaixar. Aqui em comparação com a proteção antiga, né? Ela era fixada. Mas a gente vai pôr no mesmo padrão, amigos. Eu fiz os dois furinhos, encaixei o slot aí, ó, e parafusei. Não tem como ele fugir daí, tá? No processo eu percebi que tinha alguns dos padzinhos ali, né, das ilhas de solda, com problema. Então a gente vai ter que refazer algumas trilhazinhas ali. Mas é comum pela idade, viu, amigos? É algo que é muito comum a gente perceber isso, né? Encaixa, desencaixa o cartucho e isso acaba forçando um pouquinho. Então a gente já estanhou aí, né, as ilhas, né, e refiz aqui, né, as trilhazinhas naquele processo que vocês já conhecem. Separei aqui todos os componentes, soquetes novos. Felizmente os três chips aí estavam em condições, não vai precisar substituir nenhum, né? Então a gente vai trocar por os capacitores, um trimpote novo. Feito toda a montagem, nessa fase aí eu faço algumas aferições para ver se está tudo certo, né? Se está chegando as tensões corretas de 5 volts, a tensão de ajuste de cor no pino 10 aí do chip TIA. Então feito toda essa parte aí, tá tudo direitinho, a gente encaixa os três chips, amigos. Em detalhes aqui eu estou mostrando a saída de áudio já puxada. Né, aqui a parte do vídeo, né, com o filtro tudo bonitinho, né, feito aí o AVMOD, olha só. Então a gente encaixa os três chips, né, faz mais alguns ajustes, alguns testes, põe já o cabo aqui de AV, não precisa furar a carcaça, tá? E eu também fiz aqui a troca dessa chave para poder pôr um LED power, tá? Eu não vou mostrar neste vídeo porque a gente já mostrou, né, em tutorial como fazer isso. E aí parti aqui para a manutenção nos postes, amigos. Então, felizmente ainda tinha os pedaços, a gente cola ele ali, passa aí uma linha de costura, né? E com um super bonder aí, uma cola acrílica, você passa em volta. É o método mais simples, tá, de reforçar. Montado aqui o equipamento, olha só que legal. Ficou perfeito, amigos, ó, do jeito que tem que ser. As chavezinhas aí na cor preta, né, bem bonito. Elas são bem escandalosas, né, elas fazem um barulhão, porque elas batem, né, quando ela retorna, né? E é bem legal ver a serigrafia tudo em português. Então eu imagino naquela época, né, quando esse equipamento saiu e a gente ganhou dos nossos pais, né? Era muito nostálgico. Bom, espero que vocês tenham gostado aí. O reparo foi simples nesse equipamento, né? Foi só aquele carinho de sempre. E é um equipamento que vale a pena estar mostrando. Comentem aí, amigos, compartilhem, ajude o canal aí. Siga a gente nas nossas redes sociais, aí no nosso Instagram. E vamos ver aqui como foi então o vídeo, né? Bora pro vídeo aí, vamos ver aí a filmagem. Comentem aí, a gente fez aí vários testes aí. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Dactar do nosso amigo Sandro. Vocês viram aí tudo que foi feito no equipamento. Foi dado aquele carinho, nós trocamos inclusive a carcaça do slot de cartucho. Eu tinha aqui, no caso, uma em estoque aqui para estar tá substituindo o original de Dactar mesmo. Foi colocado a chave aqui, o LED Power, né? Ele pediu para que fosse colocado. E ficou bem interessante, a gente fez aqui o AVMOD no equipamento. A gente consertou também os postes de fixação da tampa de cima, é muito comum vir quebrado. E eu acho bem legal que esse console está inteiro. A gente muitas vezes vê os Dactar com esses cantinhos aqui quebrado. É muito comum a carcaça, ela arrebenta aí nesses cantinhos. Já nos modelos Atari, não. Se vê que é uma questão mesmo do material, amigos, né? E a idade do equipamento. É muito bonito esse daqui, ele tem o logo aqui colorido, né? E o equipamento apresentou essa imagem. Vamos jogar um pouquinho. Olha só. A gente mudando as chaves de difficulty aqui. Tem que ser as duas chaves, ele muda, né? Você consegue levar o tiro, né, o míssil, em direção ao inimigo. Então tá aí, ó, funcionando perfeitamente. Eu acredito que o Sandro vai curtir bastante, amigos, olha só. Pô, bem legal mesmo. Quem tem lembrança desse joguinho aqui? Você fica preso, né, ó, no...
É bem interessante. Bom, amigos, comentem aí o que que vocês acham. Eu acho que ficou perfeito o equipamento. O Sandro vai poder curtir bastante. Esse é um joguinho que você vai no mapa aí, ó, pegando aí o pessoalzinho e libertando, né, a parte aí do mapa aí, os setores, né? Bem legal. O equipamento ficou perfeito, amigos. Teve pequenos reparos também na placa. A gente trocou soquetes. Tá aí funcionando. O importante é você ter o equipamento aí, ó, funcional. Olha só. Bem confiável mesmo. É, o Daktar, ele é bem escandaloso nas chaves, né? Faz um barulhão quando você liga e desliga. Mas tá aí, ó, perfeitinho, né? O que tem que ser, o equipamento é o que ele tem que ser mesmo. Olha só que legal. Já tomei um tiro ali. Então tá perfeitinho, né? Voltou à vida aí o equipamento. E eu tenho certeza aí que vai trazer muita alegria pro Sam. Olha só, amigos. Aqui um clássico, vamos jogar um pouquinho. É bem nostálgico, né? Essa musiquinha aí, né? O que é interessante é que quando se fala em Atari, muitas vezes a gente escuta esses barulhos, né? Ó, a marretinha aqui, ó. É bem legal. Só que você não consegue pular enquanto tá com ela, né? Nem subir ali na escadinha. Então, era o que tinha assim pra época e era muito interessante. Olha aí. Não deu tempo de pular. Bom, ficou perfeito, amigos. Ó, jogos de 4K. A gente tá brincando aqui com ele, como se diz, de boa, né? O equipamento aí funcionando perfeitamente. Isso que é legal. Olha só. Tá aí, vamos jogar um pouquinho aqui de Mega Mania. Não tem como não jogar um pouquinho dele. Eu gosto bastante da versão do Atari 5200, né, do Mega Mania. Embora a lógica seja a mesma, né, você tem os inimigos são bem mais definidos, né? Então tá perfeito, amigos. Vamos trocar aqui os jogos, olha aí. Esse jogo aqui é bem legal. Isso aqui tem a questão do pause na chave color, olha só. Você mexeu na chave color, mudou a posição dela, pausou o jogo. Apertou o botão de tiro, ele despausou. Se você voltar a chave, ele continua, independente da posição que tá, né? Minha mãe tinha uma bronca desse jogo porque ele é muito barulhento. Ela falava, não aguento mais esse barulho. E é bem barulhento mesmo. Ele consegue ser mais barulhento que o Zaxxon, né? É bem legal, bem interessante. Olha aí. Perfeito, amigos. Vamos pôr jogos agora aqui de 8K. Vamos pôr aqui. Aí já começou com o Moon Patrol, sem melodia de fundo e tá no Difficulty Hard, né? Eu vou pôr agora no mais fácil, vem devagar, e eu vou mudar a primeira chave para ter a melodia de fundo. Mas tá aí, ó. Perfeitinho, Moon Patrol. Daktar aí não deixa a desejar. Para algumas pessoas, né, o Daktar ele é mais bonito, né? Eu vejo os clones do Atari tudo com uma beleza só. Claro que a gente tem preferência para mais que um, né? Olha aí. Perfeitinho. Um jogo que eu curtia muito, não tem como a gente não jogar, né? Vamos mudar aqui, senão eu fico só jogando Moon Patrol. Aqui Phoenix também. Os jogos de 8K aí funcionando perfeitamente. Vou mudar aqui
chavinha difficulty a gente tem a mesma pegada, né, do Moon Patrol, ó. Melodia de fundo, sem melodia de fundo, porque sempre é o mesmo tom de música, né, e aí a gente fica irritado, né, de ver. Então, dá pra você pôr a melodia de fundo ou não, olha só. Vamos ver se não deu game over, ó. Você imagina você ficar cada tela aí 4, 5 minutos com essa musiquinha aí, né? Tua cabeça vai estar doendo, né? Então, tá aí perfeitinho, funcionando. Eu acho muito bonito aí o cenário desse jogo. É bem legal. Você muda de marcha, né? Ó. Então, bem legal mesmo. Olha o Zaxxon aí. Comentei que ele era barulhento, né? Esse sacudir da tela é do jogo mesmo, viu, amigos? Você fica aqui num intermediário. Aí você não vê sacudir tanto, né? Quando era moleque eu não prestava muita atenção nisso, não ligava muito. Porém, é como eu falo, eu prefiro a versão, né, do Zaxxon aí, do 5200 ou do Coleco, né? Eu acho muito legal. A de 2600 eu não acho muito interessante. Mas tá aí, funcionando perfeitamente como tem que ser, amigos. Aqui, ó, Jungle Hunt. Era bem legal também, né? Você vai de cipó em cipó. Aqui eu errei o cipó. Mas tá aí, funcionando como tem que ser, amigos. Perfeito. Esse joguinho aqui a gente já chegou a fazer gameplay dele também, eu acho muito legal. Tá aí. Comentem aí o que que você acha. Comentem aí o que que você pensa aí desses jogos. Se for a primeira vez aqui no canal aí, se inscreva. Tá? Já deixa o likezinho aí, ajuda aí a gente. Indique o canal. E se você quiser ajudar aí também, o botão para se tornar membro está ativo. Você tem 3 categorias aí. É baratinho. Você ajuda o canal, participa do grupo do WhatsApp. Vai ter selo personalizado. Tem emoji que eu criei personalizado. A gente tá com os emojis aí na série Odyssey. O ano passado foi a série Atari. Então a gente vai sempre trocando. Esqueci de segurar o botão apertado aqui para entrar no tanque. Já levei um tiro. Bem legal, né? Ele marca como a vida como um tanquezinho. Olha só que legal. Então, tá aí, funcionando perfeitamente. Bom, amigos, espero que vocês tenham curtido aí. Sandro também, espero que você jogue, curte, brinque bastante aí. Esse belo Dactar aí, ó, voltou à vida, personalizado. Outra coisa que eu não mostrei, ó, a chavezinha do canal 3 e canal 4, aqui, ó, ela muda a cor. Então, ou verde ou azul, né? Embora vocês viram isso daí no vídeo, né? Tô mostrando aqui em tempo real. Então, a pessoa escolhe, né? A gente põe um LED RGB, fica mais fácil aí e acaba ocupando a chavinha. Uma dica também para essa chavinha aqui de canal 3 e canal 4, quando você faz um mod AV, você pode pôr também ali, né, a saída de áudio e assim você torna mono ou estéreo, tá? Porque se você for ligar numa televisão de tubo antiga que ela é mono, então você muda a chavinha. Isso é uma dica, né? Ainda comentei isso muito com o veinho dos games, né? Ele vai saber o que eu tô falando. Né? E ele já fez aí o projetinho, ele tava me perguntando aí se era possível usar, claro que é. Né, até esbocei para ele aí um circuitinho, embora ele ia chegar lá nesse entendimento fácil, não é tão difícil, né? Olha lá, faz dessa forma que vai ficar mais interessante, né? Então dá para você usar, eu uso muitas vezes para isso, para o LED Power, né? Mas dá também para usar ali a chave deixando o som mono ou estéreo, né? Como o Chiptia ele fornece aí o som em estéreo, mas entendendo, tá, amigos? O áudio em estéreo tem que estar programado no cartucho, tá? Então, por exemplo, Moon Patrol, a gente já mostrei isso. Você tem melodia de fundo ou não, tá? A melodia, uma parte dela tá num canal, a outra parte tá no outro canal. Barulho de tiro, explosão tá num canal. Eles dividem desta forma. Bom, espero, amigos, que vocês tenham curtido aí, que vocês tenham gostado. Mais um Dactar aí que a gente ressuscitou. Deu uma geralzinha em carcaça, né? Comente aí. Compartilhe, se não for inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo, amigos.